nossa pele tem a cor da terra, que a terra é nossa, nós somos das terras. Por isso, são os povos, vêm de fora, invadindo nossos territórios. É por isso que nós estamos de volta. Nós não estamos retomando a terra do fazendeiro. Nós requeremos o que é nosso. Nós voltemos de novo aonde que é tá o nosso pai, o nosso avô. E por isso a nossa comunidade lembrou a terra para voltar de novo no mesmo lugar. Ninguém ouve aqui no Mato Grosso, pode ser no nível nacional, de Brasília, Brasil, parece que nós não tem aquele apoio, nós não temos aquela saída, não é? Parece que não tem a autoridade de chegar e dizer para mim, olha, essa aqui eu vou trazer para vocês, ó, a demarcação vai sair tardia. Não é fácil não. Hoje a gente está incômodo na beira da estrada, a gente é incômodo em nosso território, a gente é incômodo em todo lugar que a gente for. E será que na mão de vocês, você que são autoridade, você que são justiça, e será que não pode ser apoiar a gente nessas áreas que nós estamos? Que eles fazem a justiça, o mesmo ele não entende o que está fazendo, e nós aqui, nesse lugar aqui, nós aguardando, esperando eles. Já há muitos anos, e tanto nesses muitos anos, com esses 15, 20 anos, a gente está perdendo muitos caciques, sem ter retorno para nós. Até hoje ainda não acabou essa luta, ainda tem ainda jagunço nesse lugar aqui. Está matando tudo. A nossa comunidade atropela, paga. A gente sai na nossa aldeia correndo de medo. Muitas vezes a gente, quando é perseguido, como disse o Toniel, né? Às vezes a gente recua, volta, mas a luta vai continuar, né? Como a gente está aqui agora, né? Hoje, nós estamos vivendo com essa barbaridade, que é o Brasil sem justiça. E o de fora está vendo que o brasileiro tem a justiça só para aquele que tem a fortuna. Eu estou lutando para poder chegar até no final da picada. A luta para os meus filhos, para os meus netos. O Lula não era presidente ainda quando eu conheci ele. O Lula, Diógenes, o Lula, ele sentou assim, veio perto assim. Cacique Marco Verão, eu vim aqui pedir apoio do senhor, porque eu quero fazer campanha pra mim. O velho, como não? Pra onde que a gente vai? Vamos começar, então, vamos fazer até Iguaçu. Vamos lá. Mas eu quero que você ouve cada liderança que tá aqui. Ele ouviu toda a nossa tristeza, nossa angústia. Foram todo índio ali dando apoio pra ele. Ele não é uma pessoa que não conhece a nossa história. Ele conhece a nossa história. Ele conheceu, ele viu. Sabe? Só que não aconteceu o que a gente esperava, né? A demarcação de nossa terra, né? A homologação de nossa terra. É o que a gente sempre luta, né? A luta pela terra, né? Porque sem terra não vai ter vida, não vai ter a língua. Não vai continuar essas coisas nossas aqui, né? Nesse período, 2012, se não resolver, nós resolvemos do nosso jeito.